Boa tarde, ser pensante, muito bem-vindo aqui ao de canal nessa outra live, nessa nova live que nós estamos fazendo aqui neste sábado maravilhoso, que saiu um solzinho para tirar essa friaca, que minha mão tá gelada até agora. Eu gostaria de primeiramente agradecer a presença de todos que estão aqui, né? Todos os seres pensantes, lembrando que seres pensantes é algo que engloba todos os gêneros, né? E eu gostaria de primeiro perguntar se vocês me ouvem perfeitamente. Eu vou pedir para que a Renata, que é a nossa convidada de hoje, também dê o boa tarde dela, né? Para que vocês possam me dar um feedback em relação ao áudio, em relação à imagem, que é aquilo que a gente costuma fazer preliminarmente, né? Então, Renata, boa tarde, pode falar. Boa tarde, AP. Boa tarde, seres pensantes. É uma alegria estar aqui hoje com vocês. Espero que vocês estejam me ouvindo bem. Isso, eu vou só aguardar um tempo. Existe um delay, né, entre o que a gente fala e o que o pessoal recebe. E aí, vamos ver o que que está acontecendo lá, se eles já estão nos vendo e nos ouvindo de forma correta. Sim, pessoal, como estamos? Boa tarde, Elaine. Boa tarde, Nelma. Está aqui também com a Kátia, né? N. Oliveira aqui, Nereide, tá todo mundo aqui acompanhando a live. Já temos aí 5 espectadores simultâneos, 10 espectadores simultâneos, beleza. Vendo perfeitamente, legal. O áudio e o som tão bons, imagem ok, o Darcio falou, maravilha. Então acho que já dá pra gente começar a falar um pouquinho com todos que nos acompanham, né, seres pensantes. Então show, então... É isso aí, dá para começar a fazer as brincadeiras aqui que a gente programou para hoje. Samuel, prazer, Samuel, tê-lo aqui. Vamos lá. Então, gente, essa live, ela tem até no título, né, da live, ela foi um título provocador. Então, antes de começar a live propriamente dita, eu vou explicar um pouquinho do porquê dessa live, o porquê desse título, tá? Então, fazendo esse disclaimer anteriormente, né, eu vou mostrar aqui uma frase do Umberto Eco, que diz o seguinte: as redes sociais deram voz a uma legião de imbecis. E rede social, a gente sabe que é uma tecnologia ligada à questão da tecnologia da informação e comunicação, né? Então, quando o Umberto Eco faz essa afirmação, ele está dizendo que a tecnologia da informação, a TIC, né, Tecnologia da Informação e Comunicação, promoveu essa legião de imbecis, deu voz a essa legião de imbecis, o que quer dizer que os usuários das redes sociais são imbecis. Então, aí eu fiz uma análise dessa frase do Umberto Eco, né, tentando analisar o que que ele quis dizer com isso e fazer a provocação. Então, sim, se a tecnologia trouxe essa voz, né, e criou essa legião de imbecis, em que momento ela conseguiu fazer isso? Então essa live tem esse ponto de reflexão. A tecnologia realmente deu voz? Isso foi criado propositalmente, né? E aí a gente faz essa pergunta inicial para deixar você matutando aí. Depois eu fiz uma outra pergunta: o que que significa imbecis? Então eu fui analisar a etimologia e o significado da palavra imbecis. E eu descobri que, entre outras terminologias e significados, imbecil pode ser alguém desprovido de inteligência. E eu não acredito que qualquer ser humano que não tenha nenhum problema fisiológico seja desprovido de inteligência, né? Eu acho que é por isso que eu chamo vocês de seres pensantes, né? Então vocês provavelmente não são pessoas desprovidas de inteligência. E como educador eu nem posso acreditar nisso também. Porém, existem alguns outros sinônimos como tonto, ingênuo, né? E isso, em algum momento da vida, nós sempre fomos, ou sempre seremos, tá? Então, sempre vai acontecer alguma situação em que nós vamos ser ingênuos, nós vamos ser tontos, assim, não vamos ter malícia e vamos acabar sendo enganados. Então, essa discussão começa aí, né? Se realmente a tecnologia da informação permitiu isso, se essa voz realmente gerada são pessoas que só podem se considerar tontas e ingênuas, em que momento a gente se enquadra nessa situação? E para poder discorrer sobre esse assunto, eu trouxe alguém que é da área, que necessariamente é aquela pessoa que vive da produção de informação, da produção de notícias, que no caso é o jornalista,
né? E a gente sabe que hoje existe muita pecha em relação ao jornalismo como um todo, né? Principalmente dizendo que o jornal, as grandes mídias, os jornais nacionais, eles não funcionam ou eles estão em descrédito, né? Justamente porque propagam a tal da fake news. E aí eu fiz uma outra análise em cima disso, e é por isso que eu convidei a Renata, porque eu falei, poxa, eu não sei muito sobre a questão do jornalismo, e eu acredito que muitos seres pensantes também não sabem qual é o processo, como funciona, de que maneiras é produzida a notícia, e aí eu trouxe a Renata para falar desse tema. Então fica com a gente, não perde, tá? Fica muito atento, porque eu trouxe muita coisa legal, eu já meio que coloquei algumas questões em pauta para nos orientarmos. E aí, em cima disso, vai ter outras discussões que a gente pode estar abordando. E no final, eu gostaria de abrir para perguntas para que você, ser pensante, também participasse. Então, já agradeço a sua audiência, a sua participação. Feito esse disclaimer inicial, eu vou pedir para a Renata se apresentar, tá? E obrigado, Renata, por ter aceitado o convite. Seja muito bem-vinda. E bora lá, fala lá um pouquinho de você, para o pessoal te É, conhecer. boa tarde de novo. Eu que agradeço o convite, é sempre delicioso falar sobre questões que nem sempre a gente tem oportunidade de falar, né? Como uma vez já disse um jornalista, quando o jornalista vira notícia é porque tem alguma coisa muito errada. Então, jornalista é realmente uma profissão de quem gosta de ficar no bastidor. E aí nem todo mundo conhece muito sobre o assunto. É, falando de mim, eu sou a Renata de Albuquerque, como o AP já me apresentou, eu sou jornalista de formação, fiz uma extensão universitária em storytelling, estudo storytelling, tenho mestrado em literatura brasileira, e desde 2012 eu tenho uma empresa que se chama RDA Comunicação Corporativa, que tem por objetivo fazer conteúdo de qualidade, fazer comunicação para empresas de pequeno e médio porte. O grande diferencial da RDA é justamente que a gente faz isso com uma veia jornalística. Então, a gente sempre acha que o nosso cliente pode ter uma notícia em potencial. É, então, o nosso objetivo não é fazer publicidade, e sim levar o nosso cliente a ter reputação por meio da verdade. Poxa, que legal. Muito bom saber disso, né? Então vocês percebam que existe uma profissão focada nisso e a Renata, né? Além de acadêmica, como mestrado e mestre como eu, ela também é empreendedora. Não, olha que só que bacana, né? Uma mulher empoderada, né? Então isso que sirva de exemplo aí para vocês, mulheres que estão no, nos assistindo agora, né? Que querem realmente empreender. E vejam, necessariamente não precisa ser na área de exatas, né? A gente vai perceber durante a live que existe uma interação entre a comunicação e o jornalismo e as redes sociais, né? E a tecnologia da informação propriamente dita. Então, assim, é legal quando a gente mistura essas áreas, porque dá um samba do crioulo louco, mas um samba gostosinho, beleza? Vamos seguir lá em frente, então. Essa live está estruturada da seguinte forma. Inicialmente, a gente vai fazer as perguntas, eu vou fazer as perguntas para a Renata vai discorrer sobre o assunto, a gente vai fazer alguns comentários, depois eu quero colocar outros elementos. E depois eu vou fazer o fechamento com a abertura de perguntas, beleza? Então, seguindo, Renata, eu já queria explorar o teu conhecimento para que você pudesse, então, nos falar um pouquinho do que é fake news e desinformação e quais são as suas características. A diferenciação é a mesma coisa, não é? A gente entende isso errado? Explica inicialmente para a gente o que é a tal da fake news. Vamos começar. Vamos começar com uma pequena aula de inglês. Fake é falso e news notícia. E aí a gente já tem o que na academia a gente chama de uma contradição em termo, né? Porque ou uma coisa é notícia ou uma coisa é falsa. Ela não existe notícia falsa, porque a notícia tem a premissa de ser verdade. Portanto, o termo fake news, apesar dele ter virado muito comum, né, dele ter se espalhado pelo Brasil, ele é um nome errado. Então, eu prefiro, do ponto de vista técnico, chamar isso que a gente chama popularmente de fake news, de desinformação. Porque é exatamente isso que acontece, é quando você tira a informação do lugar onde ela deveria estar. Então, Perfeito. E aí, o que é você está me isso. dizendo é que toda notícia, então, deve se basear num fato. É isso.
Toda notícia deve se basear em alguns fatos. Alguns fatos, perfeito. E o fato de não ter baseado em fato, ser uma invenção, muitas vezes não pode ser considerado uma fake news, né? Quer dizer, porque a notícia em si deveria ser sempre verdade, né? Exatamente. Ah, tá. Porque quando a notícia é baseada em um único fato, ela também pode ser mentira. Ah, é? Bacana. A gente precisa de muitas versões do mesmo fato para tentar chegar o mais próximo possível do fato em si. Olha, que interessante. E em termos de característica, como é que a gente então pode caracterizar? Então, você já deu algumas pistas. É, sim, eu vou pegar uma coleção de fatos, ou seja, uma coleção de eventos que podem estar ocorrendo dentro daquela situação, para poder chegar em alguma coisa que eu possa noticiar, gerar uma informação que eu vou gerar notícia. E a Isso. desinformação, então, é o quê? Qual é a base da característica? É muito importante a gente falar do que é notícia para a gente chegar no oposto dela, que é a desinformação. Então vamos lá. Notícia, basicamente, ela é inédita, ela é relevante para um grupo de pessoas e ela basicamente tem algumas características factuais, ou todas as características factuais. Portanto, a gente sempre brinca que a notícia não é que o cachorro morde o homem, e sim que o homem morde o cachorro. Porque um cachorro morder um homem é uma coisa comum, Sim. né? Então, não é notícia. É só para a gente dar um exemplo do que está acontecendo atualmente no mundo, quando as pessoas insistem em dizer o número de recuperados da Covid, isso não é notícia. Porque o vírus só mata parte das pessoas. Então, o normal é que as pessoas se recuperem. É o esperado. Interessante. Então, isso não é notícia, para começo de conversa. Já quando um vírus mata um homem, isso é notícia, porque uma vida é muito importante. Então, o número de mortes importa sim, né? Então, quando a gente entende isso e entende que é uma notícia feita de fatos, todas as vezes que a gente tem alguma coisa que não é nova, por exemplo, que notícia vem de novidade. Todas as vezes que não é novidade, ou seja, quando você vê lá um link que é de 2015, aquilo já não serve mais, aquilo já não é notícia. Interessante. Quando alguma coisa não é relevante, ou seja, ela só está ali falando bem de alguma coisa, de alguma pessoa, de algum produto, ou falando mal de alguma pessoa, de alguma coisa, de algum produto, se ela não tem uma informação, se ela não tem um fato, ela não é notícia. Tá, entendi. Então, se eu fosse fazer, por exemplo, a propaganda de um novo desodorante, ele teria que ter alguma característica nova para ser noticiada, né? Não basta apenas ser o desodorante que todo mundo já conhece. É isso. Então, pelo menos a embalagem tem que Exatamente. mudar, tem que dar algum status, tem que trazer alguma coisa nova. Na verdade, para ser notícia, ele tem que ter ou uma novidade de embalagem, ou uma nova tecnologia. Alguma novidade tem que ter, senão não é notícia. Tá, entendi. Interessante. Uma segunda pergunta, então. Qual é o papel, então, do jornalista e quais seriam as suas responsabilidades nesse quesito de levantar e apurar os possíveis fatos para gerar notícia? Eu gosto muito de fazer uma pequena comparação quando alguém me faz essa pergunta, que é o seguinte: quando a gente só fala bem de alguma coisa, a gente está fazendo assessoria de imprensa. A gente não está fazendo jornalismo. O papel do jornalista é ser questionador. E eu gosto muito desta palavra questionador, porque não quer dizer que a gente vai pôr em dúvida. A gente Ah, só vai questionar, perguntar a respeito. entendi. Não, Inclusive, pode o falar. jornalista não duvida, o jornalista questiona. Ele é o chato. Quando tudo parece bem, ele vai lá olhar e falar assim: mas tem alguma coisa que não está bem, porque nada está 100% bem, né? Perfeição não existe. Então a gente nunca vai viver num mundo perfeito. Tudo parece bem, mas tem sempre um mas onde a gente pode se apegar. Entendi. Legal. E assim, em termos de, existe um processo para isso? Como é que funciona? Existe um processo. Eu sempre brinco que em ciências humanas, eu sou um pouco jocosa, tá?
Tá bom, É, vou contar fica à isso para você, vontade. vou dizer isso um pouco para a audiência também, que não me conhece, eu sou um pouco jocosa, então não estranhe. É, existe um processo, existe uma técnica, mas infelizmente, ciências humanas, as pessoas acham que é achismo, né? As pessoas acham, ah, medicina, se bem que hoje em dia nem isso está muito certo, né? Mas tem gente que fala assim, medicina é ciência, engenharia é ciência. Esses malucos da sociologia não sabem Entendi. nada. Mentira. Porque sociologia é ciência. Porque ciências sociais são ciência. E se são ciência, tem técnica. Tá. Quais são as técnicas ou quais são as ferramentas de que o jornalista dispõe? Nós entrevistamos, nós fazemos perguntas. E acredite, AP, saber perguntar não é só uma arte, é também uma técnica. Ah, ok. Não é assim, a pessoa nasceu com esse dom de perguntar. Não, não existe isso. A pessoa estudou para fazer isso. Tá. E não basta saber escrever bem. Aliás, escrever bem é uma coisa muito pessoal. Ninguém nem sabe muito bem o que é bem e o que não é bem, porque bem é um adjetivo, né? Tá. Então, escrever é uma técnica. Escrever, fazer jornalismo é uma técnica. Você tem que entender. Mas tem uma coisa no jornalismo que a gente chama de contradito, que é o seguinte: uma pessoa me diz uma coisa, eu preciso entender o outro lado. Eu preciso entender qual é o avesso daquilo. E tendo em mãos os vários avessos, porque não existem só duas versões de uma coisa só, eu tenho que correr atrás dessas versões, juntar essas informações. Perfeito. Montar este quebra-cabeça e então apresentar como uma notícia. Tá, então o que você está me dizendo é que, pela lógica, o pensamento crítico é exercitado o tempo inteiro pelo jornalista, né? É isso. Então ele precisa. 24 horas por dia, a gente sonha com pensamento crítico. Ok, então uma pergunta provocadora em cima dessa sua resposta. Isso quer dizer, então, que é possível que exista um jornalista que não produza notícia, mas produza desinformação, se ele ouvir, por exemplo, apenas um lado. Sem dúvida que sim, sem dúvida que sim. Tá. Inclusive, o jornalista que produz desinformação, ele ouve apenas um lado e ele ou critica ou elogia aquele lado. Então, quando você lê um texto que tem muitos adjetivos, muitos adjuntos adverbiais, desconfie, aquilo não é notícia. Ah, certo. Então, se, por exemplo, tem um tema X e esse tema X está sendo vangloriado, exemplo, eu adoro TI, né? Tem, alguns dos espectadores possivelmente já foram meus alunos e já fazem algumas lives aqui, mas não só. Mas eu adoro TI. Então, de repente, eu escuto falar muito bem do Windows, do Linux e tá, tititim. Então, eu falo, opa, pera aí, alguma coisa tá errada aqui. Porque só tá falando bem. É Vamos dar isso? um exemplo prático? Vamos, por favor. É, na prática, o jornalista diria: o AP está vestindo uma blusa cinza e preta. Ok. O não jornalista diria: a blusa cinza e preta do AP é linda. Ah, ok. Deu para entender. O é linda já é uma. O que no máximo um jornalista poderia dizer é: o AP está vestindo uma blusa que é mais cinza do que preta. Que é um fato, né? Quer dizer, aquilo que E está sendo mesmo observado. assim, é no máximo, porque o certo é o jornalista mensurar quanto cinza e quanto preta tem na sua blusa e dar um número. O AP está vestindo uma blusa que é 80% mais cinza do que preta. Puxa, interessante. Se ele falar mais cinza do que preta, você já pode desconfiar. Aí, esse cara é preguiçoso. Não fez a lição de casa direito. Entendi. Tinha, ou tinha pouco tempo, porque também tem isso. A gente tem uma Tá, questão nas redações que tem muita gente trabalhando, tem muito pouca gente trabalhando para produzir muita notícia e às vezes não dá tempo de fazer direito. Mas o certo é dar a porcentagem, porque aí você tem uma questão factual, você não tem um achismo. entendi. Legal. E assim, se ele não faz isso e tende a não fazer notícia, não produzir notícia e só quando a opinião dele em voga, ou a opinião de um terceiro que, o qual ele está sendo pago para colocar ali no noticiário ou na mídia.
Existe algum tipo de penalização? Ele é punido por isso? Como é que Sim. funciona dentro dos grandes veículos de mídia? Vamos imaginar Então, assim. a gente, os jornalistas, quando a gente está na faculdade, a gente aprende que são três os artigos do Código Penal pelos quais nós podemos ser penalizados: Nossa. injúria, calúnia e difamação. No Brasil, isso é uma questão muito complicada, porque em outros países, você, por exemplo, um exemplo prático, lembra-se de da biografia não autorizada do Roberto Carlos, que foi recolhida, enfim. Em outros países, você pode falar o que você quiser. Se a pessoa se sentir ofendida, ela vai te processar e você vai pagar um dinheiro bem razoável, a depender do processo. Sim, isso nos Estados Unidos é muito comum, acontece muito, né? No Brasil, isso não acontece muito. O jornalista normalmente não é penalizado com dinheiro, mas ele é penalizado com processos. Ah, certo. E isso diretamente impacta o veículo de mídia ao qual ele está associado. Sem dúvida, Ah, tá. até a metade dos anos 90, todos os grandes veículos tinham muitas equipes, de advogados para poder defender os jornalistas nos processos, porque a gente tinha uma herança maldita da ditadura em que os políticos processavam os jornalistas por nada, simplesmente porque eles estavam falando a verdade. Sim, ele pegava o fato que nem você falou, ouvia os dois lados, publicava, o cara se sentia, sei lá, de alguma forma lesado, ofendido, e aí ele entrava com o processo. Porque eu sou general de quatro estrelas aqui nesse país, etc e tal, e ninguém pode falar mal de mim. Então eu vou processar. A partir disso, a gente criou, os veículos de imprensa criaram equipes de juristas, né, equipes de advogados que pudessem defender dos jornalistas. Certo. Mas ainda assim, se for provado que o jornalista agiu de forma incoerente com a profissão. Sem dúvida, ele pode perder a licença para trabalhar. Ah, Mas, tá. como a gente sempre brinca, pior que perder a licença, porque o diploma do jornalista nem sempre é obrigatório, né? É uma questão que eventualmente é obrigatória, eventualmente não é. Neste exato momento não é. Mas Nossa, houve sabia. momentos em que já foram obrigatórios, ele deve voltar a ser obrigatório em algum momento. Mas, para além disso, o pior que pode acontecer com o jornalista é perder a sua reputação, perder seu nome. E aí ele não vai ter mais lugar onde trabalhar, porque ninguém vai querer contratar um jornalista que fala mentira. Tá. Quer dizer, eu estou dizendo no mundo real, eu estou dizendo no mundo Ideal. tô pensando no mundo pré-2015, tá bom? Tá bom. Hoje em dia, se a pessoa falou uma mentira, tem muito veículo que corre atrás e fala: ai, vem cá, queridinho, te amo. Ok. É bom saber, né? Pra gente depois conseguir separar Tem. o joio do trigo aí. Maravilha. Opa. Como é que então se dá o processo de apuração dos fatos pelo jornalista? Olha, isso é uma questão que é muito difícil de ter uma Uma fórmula, linha, não tem digamos uma linha, assim. quer dizer. Não tem uma linha. As duas Tá. coisas acontecem. Então, assim, primeiro você tem uma pauta, você tem uma sugestão de pauta, o pauteiro do jornal fala para você, sei lá, caiu um prédio não sei aonde, vai lá checar, né? É assim que a notícia chega. Certo. Caiu um prédio, acho que perto de Miami, para pegar um exemplo muito recente, né? O cara sai da redação, vai para lá e fica ali. Tipo, o que será que aconteceu? Como aconteceu? E aí começa a conversar com as pessoas ao redor, vizinhos do lugar, para entender quando foi, que horas foi, de que jeito foi, se aquilo se fez barulho, se não fez. Enfim, você começa pelas pessoas que estão ao redor. Então é um processo de investigação. Ele começa fazendo isso. É um processo investigativo. Legal. Exatamente. E aos poucos você vai chegando nos personagens principais daquela notícia. Então, a depender da maneira como a notícia começa, ela pode terminar de um jeito ou de outro. Se você for entrevistar uma vizinha fofoqueira que só quer aparecer no jornal, ela vai te contar várias coisas erradas. Claro. Ou E várias isso você coisas que não. ela percebeu, né? Que Ou de várias repente coisas que ela sonhou, que sonhou, ela é. acha, que, Tá. sei lá, na cabeça dela. Por isso não vale entrevistar só uma vizinha fofoqueira, você tem que entrevistar todas as vizinhas, fofoqueiras e não fofoqueiras, Tá. entende? Para Entendo, poder entendo. achar de que maneira aquilo aconteceu de fato.
Então, eu vou pegar várias versões, e por isso que eu te disse, não são só duas versões. Você tem que pegar as versões dos fatos. Então, uma pessoa ouve um barulho, outra pessoa viu uma explosão, outra pessoa viu uma poeira caindo, enfim. E aí a gente vai montando esse quebra-cabeça, não da nossa cabeça, a gente vai montando esse quebra-cabeça a partir dos fatos que a gente colhe com as testemunhas oculares. E Tá. aí depois a gente vai falar com as autoridades, nesse caso que eu estou dando esse exemplo, com os bombeiros ou com, enfim, com Ou as seja, aí eu vou vítimas e tal. comparar aquilo que eu colhi com a opinião de um técnico ou de alguém que está mais envolvido ali com a questão da segurança da estrutura, do lugar, etc. É Exatamente. isso. E muitas vezes você descobre que a primeira pessoa que te deu informação deu uma informação completamente errada. Entendi. E aí isso viraria uma outra live, que é a efetividade dos portais jornalísticos que põem no ar matérias que não estão apuradas completamente. Por Tá, é quê? só Porque para ter o eles. furo, né? Vamos dizer assim. Porque furo, né, é uma coisa que nem existe mais, mas assim, é para alimentar o leitor, né? O leitor quer porque quer informação nova a cada 5 minutos. Ninguém faz jornalismo decentemente de 5 em 5 minutos. Entendi. Perfeito, muito bom. Quais são as principais armadilhas de um texto jornalístico? Ou melhor, quais são as principais armadilhas em um texto jornalístico que nós leitores temos que tomar cuidado? Você falou a questão de muito adjetivo, que já seria uma dica para essa pergunta que está aqui. Mas que outros elementos poderiam ter nessa? Bom, uma coisa muito importante é não aceite textos apócrifos. Tá. Ou seja, a notícia tem que estar assinada. Ah, tá. Então alguém Alguém fez produziu a aquele reportagem. trabalho. Tá, É. entendi. Quem foi? Quem Fulano, foi? tá. Não, não por acaso, na TV, por exemplo, a gente, muitos apresentadores falam corretamente o nome do repórter e o nome do repórter cinematográfico. Porque Ah, o entendi. repórter cinematográfico também é repórter, ele também está produzindo informação Claro, visual. visual, que é muito importante. Então, assim, entender quem produziu aquilo já te ajuda. Se a gente estivesse falando, fazendo essa live nos Estados Unidos, eu ia te falar. Inclusive, te ajuda porque aquele repórter, ele não vai ter pudor em dizer: eu acredito em tal ou em tal partido, eu sou partidário dos democratas ou dos republicanos. No Brasil, a gente tem uma tradição de não dar essa informação. Só para você, para dar um exemplo mais claro para muitas pessoas, é muito comum no jornalismo, esportivo, o narrador ou o próprio, repórter de campo não dizer para que time torce. Isso é uma tradição brasileira. Em Ah, outros tá. países é comum que as pessoas digam: não, olha, eu torço para tal time ou eu voto em tal partido. Porque assim você consegue entender em que momento a pessoa pode estar implicando uma intenção pessoal ou uma intenção pessoal ou uma forma de pensar de propósito. No Entendi. Brasil, a gente não tem essa possibilidade. E essa falta dessa informação, ela parece neutra, que dá neutralidade ao jornalista, mas na verdade não, que a gente acaba comprando o cara como imparcial e muitas vezes ele não é. É isso que você está dizendo, que lá Não fora, é. então, sabendo se o cara é do time A ou do time B, por exemplo, fala, ah, agora eu entendi porque que ele escreveu tão bem falando daquele time e do outro ele desceu a lenha, né? Quer dizer, eu Exatamente. tenho ali um poder de julgamento melhor, né? Você tem um poder de crítica mais fácil. No Brasil, você precisa ser muito mais esperto do que você seria se você tivesse, por exemplo, nos Estados Unidos ou em alguns lugares da Europa. Você precisa entender quem são as fontes daquele jornalista? Tá. E como é que você entende quem são as fontes daquele jornalista? Entendendo quem ele já entrevistou, que tipo de matérias ele já cobriu. Ok. E também se ele ouviu os dois lados, né? Que é aquela dica que E você deu também agora. se ele ouviu os dois lados. Perfeito. Então, eu tenho aqui um jornalista que, sei lá, que conhece o juiz tal e o juiz X e o juiz Y do STF. Ah, ele ouve o juiz X e ouve o juiz Y, mas eu nunca o ouvi ouvindo o juiz Z. Tá, entendi. Eu preciso, para que a informação fique completa, para eu montar esse quebra-cabeça, para além do jornalista,
ir atrás de um veículo de comunicação que tenha um jornalista que ouve também o juiz dizer. Entendi. Porque nem todo mundo é fonte de todo mundo, né? E existe essa coisa de agências de notícia que fornecem notícias para os veículos mais comuns, né? E aí você acaba tendo muitos veículos de mídia propagando a mesma notícia, só que com um foco um pouco diferente, né? Existem. Então, nesse caso, é interessante comparar as notícias entre os veículos de mídia? Então, vamos lá. O que, que são as agências de notícias? As agências de notícias são as agências que produzem o factual. Certo. Então, caiu um prédio em Miami. Só. Ah, ela só diz isso. Caiu um prédio em Miami. E você vai lá e se vira. E aí, o que, que acontece? Muitos veículos reproduzem, né? Hoje, eu estava dando uma olhadinha na internet para pegar um exemplo mais recente, assim, para a gente usar na live. Hoje, muitos sites estão dando a notícia de que o Bolsonaro passou mal ontem num jantar junto com os donos da vinícola Miolo, em Bento Gonçalves. Só que o que se sabe sobre isso? Se sabe que ele passou mal. Que mais? Só isso. Então, tem um monte de site reproduzindo a notícia. Segundo site, não sei o quê, que foi o primeiro que deu a notícia, Bolsonaro passou mal. Qual a relevância disso? Tá. Nenhuma. Tipo, ok, passou mal. Ninguém foi lá no hospital perguntar se ele estava bem, se ele não estava mais bem, falar. Quer dizer, alguns jornais... Foi algo que ele comeu, se foi alguma coisa diferente, quer dizer, enfim. Alguns jornais tentaram falar com o Palácio do Planalto, o Palácio do Planalto nos pronunciou, e aí isso também é uma informação, porque o silêncio é uma informação importante em vários sentidos. Entendi. Então, assim, o jornalista fez o trabalho dele, foi lá e perguntou, e aí o Palácio do Planalto? E aí, SECOM, o que você tem a dizer? Aí a SECOM, não temos nota a respeito. É por isso que na reportagem eles sempre citam, né? Quer dizer, sempre não, né? Às vezes citam, né? Se não obtivermos resposta da assessoria Ou de imprensa, seja, do veículo. A gente tal. Tentou o contradito. A gente tentou falar com o outro lado, mas o outro lado não quis falar. Ah, e o silêncio diz muitas coisas, né? Entendi. Então, isso também é importante. Mas muitos sites apenas reproduzem. E a reprodução é muito por conta daquilo que eu já falei um pouquinho antes, de dizer assim, eu preciso produzir conteúdo, porque o meu leitor quer conteúdo. Então eu vou lá, pego uma notinha que saiu na agência de notícia e colo. Põe lá no site e deixa eu ver. Por quê? Porque eu sou do mal? Não. Muitas vezes porque eu não tenho dinheiro, muitas vezes porque eu não tenho equipe, muitas vezes porque não dá tempo. Muitas vezes porque o jornalista está trabalhando 14 horas por dia e não dá conta de produzir mais nada. Tem Beleza. Várias razões, né? E aí eu já aproveito para emendar a próxima pergunta. Devemos confiar em veículos de grande mídia? E por quê? Devemos. Eu vou usar um termo que muita gente... Que agora está na moda, né? Ah, porque a Globo lixo. Gente, vamos lá. Né? É a falha de São Paulo. Vamos lá. O que, que esses grandes veículos têm que os pequenos não têm? Técnica. E aí, me desculpa, técnica é fundamental. Seja para construir uma ponte, seja para operar uma apendicite, seja para fazer jornalismo. Tá, o que você chama de técnica, eu chamo de processo, tá? Então, sim. Assim... É que a gente chama de técnica jornalística. Ok, mas é um que processo. Assim... porque tem... todo um modus operandi de ser para aquilo acontecer, que é tradicional, já é assim desde sempre. É como você, por exemplo, chegar num hospital caro e eles têm todo um protocolo que segue lá, arrisca determinadas condições para que você seja bem atendido e dê tudo certo. Uhum. Então, o que você está me dizendo é que esses grandes veículos têm essa estrutura para fazer isso acontecer. Exatamente. Tá, e eles fazem isso? Fazem. Tá. O que a gente não pode garantir é que o leitor ou o espectador vai gostar do que está vendo. Ah, ok. E mas ainda dia, assim, ele pode ter um viés que ele tende para A, B, C ou D. Não existe imparcialidade. No jornalismo não há imparcialidade. Não existe. A imparcialidade é uma mentira. Ninguém é imparcial. Tá. Eu sempre vou ter uma visão das coisas. A depender da maneira como eu penso, dos livros que eu li, dos filmes que eu vi,
das coisas que eu acredito. É inevitável que você seja parcial na hora de você escolher o que levar para dentro da sua reportagem. Como é que a gente diminui o tom do da subjetividade? Ok, é isso. Você não pode tirar a subjetividade, você pode diminuir a subjetividade. De que jeito? Ouvindo muitos contraditos. Ouvindo todo mundo. Ouvindo o máximo de pessoas possível. O que acontece com os grandes veículos? Os grandes veículos têm uma linha editorial. Essa linha editorial, ela pretende ser o mais neutra, e aqui eu estou fazendo aspas, porque é impossível ser neutro. Tá, como você já explicou. Mas eles pretendem ser neutros para dar o que a gente chama de hard news, ou seja, a notícia rápida, a notícia quente. Eles não estão muito preocupados com a análise. Tá, entendi. Eles estão preocupados com a notícia. Então, sei lá, o AP está vestindo uma blusa preta e cinza. Se eu quero saber se é mais preto ou mais cinza, eu tenho que ir um pouquinho mais além, eu tenho que ler um pouquinho mais. Você Não quer saber adianta. os motivos pelos quais eu escolhi essa blusa, você já tem que Aí me eu vou ter que ir entrevistar. muito mais É, além. entendi. O trabalho é maior. Entende? Então, a técnica está ali. Existem, e nisso você pode confiar, nisso todo mundo pode confiar. O processo é bem feito. Perfeito. O que a gente pode levar em conta é assim, olha, eu não gosto dessa linha editorial. Porque tem de mais para A ou para B. Porque tende mais para A ou para B. Aí todo mundo diz assim, ah, porque sei lá, um grande veículo de imprensa em geral, ele tem uma ligação mais forte com o status quo. O que é natural. Porque Perfeito. as grandes empresas de TV, por exemplo, ou de rádio, dependem de concessões governamentais. Eu não posso ficar o tempo todo só falando mal do governo. Até porque o governo tem coisas boas. Quer dizer, deveria ter, né? Tá. Deveria ter. De 2018 para cá, a gente já não pode mais ter certeza sobre isso. Existem só coisas ruins, provavelmente. Mas até 2018, existiam também coisas boas. Então, isso acontece. De que maneira isso acontece? Você pode acreditar na técnica, no processo. E é por isso que é importante assistir. Um monte de jornal, ler um monte de jornal, ler um monte de notícia de várias fontes diferentes, para você montar o quebra-cabeça a partir do quebra-cabeça que te foi dado. Entendi. Tá. Então, Entende? para formar opinião, necessariamente eu não posso ir só no vácuo, né? Eu teria que me debruçar um pouco mais em cima daquela notícia, pegando diferentes veículos, olhando essas linhas editoriais, mas é claro, para um leitor leigo, eu não vou saber qual é a tendência A, B, C ou D. Mas eu, Não. por obrigação, eu deveria pelo menos me dar a oportunidade de conhecer as diferentes óticas ou visões daquela mesma notícia. É isso. Exatamente, porque Legal. antes de você dizer globo lixo, você tem que ter o argumento do Por porquê que que ela é seria lixo? lixo, Tá, entendi. né? E se você julga que aquilo é lixo, o O que é que que é bom? bom? Boa, E por que entendi. que é bom? E a pergunta melhor é, por que é bom? Tá. Que técnica tem aqui que não tem aqui? Boa, quer dizer, é um Que processo processo de reflexão. este fez que este não fez? Entendi. Quem essa pessoa, quem esse veículo ouviu que esse não ouviu? Entendi. Perfeito. Eu espero que você, serpente, esteja gostando como eu, porque assim, tudo que ela está falando faz o maior sentido, principalmente para quem é da área de TI e mexe com dados. Porque quando a gente fala em Big Data, que é novidade, que é uma tecnologia nova, ciência de dados, análise de dados, né? Uma das prerrogativas é que você tem variedade e veracidade. São dois V's dos cinco presentes no Big Data, por exemplo. Tá? Então, variedade é isso que ela tá falando. Você tem uma multiplicidade de informação que pode vir de diferentes fontes, né? Veracidade é conseguir comprovar se aquilo realmente é verdade e se faz sentido e se está amparado em fatos. Então, veja que o processo jornalístico, para quem é um analista de dados, um cientista de dados, e aí eu vou dar essa opinião, né? Pelo menos no meu ponto de vista,
Tá? É, faz total sentido, porque se eu usar critérios para conseguir encontrar os fatos, né, a chance de eu provar a veracidade daqueles dados é muito grande. E dados com veracidade, mesmo que eles tenham variedade, tenham um volume muito grande, eu consigo combiná-los e extrair informação para tomada de decisão, né? Que é o que a gente deveria fazer quando a gente lê as notícias, da forma como elas nos são apresentadas. Nós temos o poder de decisão. Poxa, vou usar máscara ou não vou usar máscara? Vou sair de casa ou não vou sair de casa? Vou ficar em lockdown ou não vou ficar em lockdown? Porque essa enxurrada de informação, que hoje tem um nome, né? Chama-se infodemia, né? Um excesso de informação e desinformação, que a gente aprendeu aqui com a nossa convidada, né? Gera essa confusão, né? E muitas vezes a gente vai tomar a decisão pelo achismo, né? Porque fica difícil ter os fatos claros e objetivos. E o que a Renata nos está trazendo hoje é justamente isso: como tentar chegar nessa, passar a peneira, né? Para deixar ali o suprassumo do que realmente importa. Muito legal, muito obrigado. E aí aqui tem uma pergunta que tem a ver diretamente com a minha vivência na área de tecnologia, tá? E aí, se você não conseguir extrapolar, você passa a bola para mim que eu vou um pouco mais a fundo. De que maneiras a tecnologia da informação e comunicação ajudou no processo de criação e disseminação das notícias falsas ou desinformação? Do seu ponto de vista, eu sei que você não é de TI, mas eu sei que também que você mexe com mídias digitais, E né? porque é impossível, né? Nesse momento da história, nessa hora, como diria o Robert Schwartz, é impossível a gente não ter essa vivência, entender um pouquinho sobre isso. Legal. Bom, como é que eu acho, como é que as coisas se deram, né? A gente sempre teve a fofoca, a Tá. mesa de boteco, a mentirinha, o exagero, a teoria de conspiração. Até que alguém teve a genial ideia de botar essa gente que fala de teoria de conspiração, de histórias de boteco, dentro de uma rede mundial. Humberto Eco, Sim. nesse ponto, tem toda a razão. Claro, entendi. Demos uma. Não demos voz, porque a voz eles sempre tiveram, mas demos microfone aos imbecis. Tá, eu diria que você deu audiência, né? É isso que você deu. Não, deu microfone. E daí eles se aglutinaram, tipo, ah, tem um imbecil igual a mim ali, eu vou ali junto com ele. Tá. É óbvio que a pessoa não pensa que aquele é um imbecil. Mas ele Claro. pensa: ah, se ele acredita que a Terra é plana, eu também vou. Eu também acredito, eu vou lá. Entendi. Quer dizer, então eu formo grupos a partir de crenças, né? Você forma grupos a partir de crenças. Do ponto de vista sociológico, do ponto de vista de comunicação, é isso. Mas eu entendo que a tecnologia da informação não é só uma percepção de comunicação, mas existem questões de dados que ajudam as pessoas a disseminarem informações que não são verdadeiras. E eu entendo que você tem muito mais gabarito para dizer a respeito disso do que eu. Eu ia comentar, porque quando eu fiz essa análise da frase do Humberto Eco, né, que as mídias sociais deram voz e tal, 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 o algoritmo que foi criado não foi criado com esse propósito, né? Eu acho que aí a gente pode falar que o tiro saiu pela culatra, né? Por quê? Porque assim, qual que é a grande sacada da internet? É que conforme você navega e você vai tendo um comportamento, os algoritmos vão entendendo aquilo que mais faz sentido para você. E no intuito de agradar e no intuito de facilitar a sua vida, ele vai trazendo aquilo que complementa o que você está procurando, né? Com o passar do tempo, não daria para saber, né? Seria impossível. Ninguém imaginou, ah, tá, a gente vai fazer esse algoritmo e lá na frente vai ter uma galera que vai disseminar fake news e vai aglutinar pessoas para fazer gerar desinformação. Ninguém pensou desta forma, entende? Os caras pensaram, puxa, legal, né? Quer dizer, eu estou procurando sobre determinado produto, aí, de tanto, procurar, o que que acontece? A própria ferramenta me mostra algumas opções que eu tenho daquele mesmo tema, daquele mesmo assunto. Né? Então, toda invenção, eu gosto de pensar dessa forma, toda invenção, ela inicialmente, ela foi criada com um propósito benéfico. Só que tem sempre o indivíduo que olha para aquilo e fala: "Mas rapaz, eu posso usar isso diferente".
Entendeu? Assim como a energia nuclear foi desenvolvida para gerar energia sustentável para cidades e para resolver uma série de problemas, como o próprio tratamento do câncer, ela foi usada para criar uma bomba e destruir tudo. Percebe? Então, assim, a forma de combinar a tecnologia, ela pode ser usada tanto para o bem quanto para o mal, né? E aí, o que que eles falaram? Poxa, se o algoritmo traz aquilo que a pessoa procura, e como você bem disse, existem as pessoas que têm determinada crença, e ele pode pensar, poxa, mas se tem, será que tem gente que pensa que nem eu? Então, eu vou usar o algoritmo ao meu favor, porque colocando isso na rede mundial, todo mundo que busca aquilo vai encontrar. E aí você consegue sim fazer essa aglutinação, né? É o que eu chamo, é muito comum hoje na moda, né, falar, é criar bolha. Então, ah, você tá dentro de uma bolha, da sua bolha e tal, tal, tal. E sim, eu acredito que por conta do hábito, nós aprendemos a só receber aquilo que está dentro das nossas percepções, aquilo que nos agrada, né? Não é nem hábito, eu acho que é mais que isso, É né? mais que isso, né? O Então a gente poderia cérebro foi evolutivamente treinado para treinado gastar para menos energia. com certeza, o processo dele, Então é melhor né? receber as notícias Eu gosto, é, que eu já das quais eu estou tô de de acordo. acordo. É para que eu vou ter divergência e ter que pesquisar, né? É um negócio que me tira da zona de conforto, uma coisa que a gente É, ouve direto. gasta energia, né? Para Gasta que que energia. o cérebro vai querer gastar energia? É, Qual a tem uma necessidade frase que ele tem? oriental que diz que pensar dói, né? E E dói. dói, então E realmente dói, dói. né? Então, sim, então assim, não é que a tecnologia fez isso como um objetivo. Não, ela estava lá, ela criou isso em termos de facilidade, só que essa facilidade acabou gerando um problema. Por quê? Porque da mesma forma que você falou do terraplanista, e eu vou usar isso como base, né? É, na hora que ele publica, por exemplo, olha lá, descobri que a Terra é plana colocando a régua no oceano. Milhões de pessoas vão fazer o mesmo teste e vão chegar na mesma conclusão. Exato. Percebe? Que aí eu entro naquele primeiro significado da palavra imbecil, né? No significado que eu estava discorrendo inicialmente, que é a questão da pessoa ingênua, né? Porque é muito Exato. simples responder isso com uma régua colocada no oceano, né? Quer dizer, Exato, exato. e aí eu teria que extrapolar, sair da minha zona de conforto, sair da minha bolha para poder fazer isso. E você meio que já deu a dica quando você fala: não, olha, é melhor você pesquisar de várias fontes, mesmo que você não goste daquela fonte, vai lá, dá uma olhada, que é justamente para exercitar essa condição, que eu acho que é falta de exercício, né? Totalmente Então, falta de exercício. essa é uma Mas tem percepção uma que eu coisa, tenho. sabe o que eu queria também falar aqui? Você estava falando do Big Data e tal. Tá. Eu acho que é uma coisa bacana. Hoje em dia, por causa da LGPD, qualquer site que você entra tem lá o disclaimer dos Tem, cookies. exato. Em vez de você ser bobinho e vai lá e aceitar, dá um saber mais e vê o que que ele quer saber de você e vê o que ele permite. E o que que ele vai fazer com os dados E o depois, que né? ele vai fazer com seus dados? É verdade. Escolha o que ele pode fazer. Mas você sabe que na área de Porque, por TI. exemplo, quando você deixa a sua localização escondida, ele te oferece coisas que ele não ofereceria se você tivesse com a localização Disponível, explicitada. tá? Isso é verdade. Tem Então, outra coisa que condição eu diferente. faço que eu adoro ficar brincando com o algoritmo, é assim, ó, nas minhas redes pessoais, redes sociais pessoais, a gente sabe que o algoritmo dá uma quantidade X de pessoas É verdade, ele com escolhe, as quais você se seleciona. relaciona, né? No máximo 127. Eu tenho 1 milhão de amigos no Facebook. Perdeu o tempo, querido, porque só 127 vão se relacionar com você. Enfim, vá a perfis que não te visitam há muito tempo. Passe a timeline sem curtir, curtindo apenas aquilo que você acha realmente legal. Compartilhe aquilo que você realmente acredita que é interessante. Você vai ver que em uma semana as coisas mudam totalmente. É, então, eu percebo isso também, né? E eu consegui fazer um teste no algoritmo muito engraçado. Porque eu comprei uma vez uma bandeja de peixe, essa história é engraçada, seres pensantes. E era aquele Sam Peter, que é meio rosadinho, né? E ele tava ficando com as arestas amarelas, né? E aí eu perguntei, puxa, será que isso é um problema? O que que eu fiz? Eu fui googar, né? Fui dar um Google. Aí eu cheguei lá e coloquei, né? Sam Peter ficando amarelado. Apareceu todas as receitas de São Peter, menos o que eu estava procurando. Percebe? Então, justamente por quê?
Porque eu, como gosto de cozinhar, particularmente, eu sempre procuro algumas receitas, algumas coisas nesse sentido. Então, quando eu coloquei alguma coisa de St. Peter, né? St. Peter ficando amarelo, problemas, degenerativo, qualquer coisa, não vem, só vinha notícia. Justamente porque o algoritmo já estava treinado. É o tal do machine learning, né? Ele aprendeu, ele desenvolveu um comportamento com isso. E o que que a Renata está mostrando? É que se você muda o seu comportamento na rede social, o conteúdo também começa a ser modificado, né? Então, E sim, modifica completamente. modifica. Então, assim, a partir de hoje vou começar a pesquisar mais problemas com peixe, né? Que aí não vai vir tanta receita, vai vir aquilo que eu quero saber, tá? Muito bom, Renata. Tô adorando a nossa conversa e vou Tem uma agora. história engraçada de um escritor Pode brasileiro, falar, pode falar. que ganhou uma bolsa, enfim, de um prêmio literário e foi morar na Europa durante alguns meses para escrever um romance. E era um romance no qual havia um crime. E ele pesquisava muito sobre cianureto, sobre, enfim, sobre alguns venenos, digamos assim. Um dia apareceu a polícia na porta da casa dele. Por que que ele estava procurando tanto? Cianureto você pesquisa, moço? Foi perguntar o porquê, né? Foi perguntar por quê. Tá Então, certo. assim, o algoritmo estava treinado para dar para ele questões de crimes, né? Legal, muito bom. E aí, então, como um leitor pode descobrir se a notícia advém de um fato e não de uma opinião? Bom, boa pergunta. O melhor jeito é sair da sua bolha. Se Tá. você ler sempre o mesmo site, Ou leia mesmo veículo, outros, tá? Comece a né? mesclar para ver. É, É o que você mescle. falou, tem que ver o outro lado, né? Não, e mesmo que seja um lado só, se você viu uma coisa se repetindo muitas vezes, com pessoas assinando a notícia, em veículos que são de grande circulação, né, veículos confiáveis no sentido de serem grandes. Então, Certo, assim, certo. sei lá, grandes TVs, grandes rádios, tá? Isso é confiável. O que que é a opinião? Em geral, no próprio veículo tem lá coluna de opinião. Então, no jornal impresso, a gente tem a página 2, que é só opinião. Tá. E aí, aquilo é opinião, não é necessariamente notícia. Muitas vezes a opinião advém de uma notícia. Isso é uma outra história que dá outra live, mas Tá, muito, entendi. muitas vezes você tem um fato e ele gera opiniões. Agora, como Deixa eu é. aproveitar, porque eu acho que a próxima pergunta é justamente sobre isso, quer ver, ó? Não, não é. É que, na verdade, é uma pergunta minha, então. Que eu já tinha Então colocado, pergunta. que tem a ver exatamente sobre isso. Por que que alguns veículos de mídia têm essa coluna opinião e qual a relevância disso? Então, aproveita daí o gancho que você já está levando, já Vamos lá, emenda isso. aí. O que que é notícia? É fato, certo? Certo, certo. Você pode ter uma opinião sobre aquele fato. Muito bem. Qualquer pessoa pode ter uma opinião sobre algum fato? Claro, pode, né? Poder pode. Não, não pode. É mesmo? Se você não estudou muito sobre aquilo, a sua opinião simplesmente não É uma opinião. Ah, entendi o que você quis dizer. Claro. é relevante. Faz sentido. Quer Se dizer, você me se o perguntar prédio uma. caiu e eu não conheço absolutamente nada de engenharia, qualquer que seja a minha opinião é totalmente irrelevante. Ela não faz sentido. Só que, hoje em dia, como a internet é infindável, é ilimitada, é infinita, qualquer mané que não entende do assunto pode dar sua Falar, opinião isso aí foi problema na coluna. Estrutura na internet. do Essa prédio opinião tomou é frente. relevante? Não, não é. Na página 2 do jornal, por exemplo, que é o lugar onde essencialmente a gente tem as colunas de opinião, só estão pessoas que ralaram muito, que estudaram muito, que queimaram muito neurônio para achar alguma coisa sobre aquele assunto. Entendi. Então, Então, normalmente a opinião é o cara é convidado para escrever daquele tema, mas ele tem que ter alguma proximidade com o tema, é isso? alguma não, muita. Se for só Alguma não. alguma, você já muda de jornal. Tá. Eu vou dar um exemplo de um jornalista que já morreu, porque assim a gente não fica falando de alguém que está vivo nem causa celeuma, tá? Mas o Clóvis Foss, por exemplo, tinha mais 50 anos de jornalismo cobrindo política e economia. Certo.
Ele podia dar opinião todo dia na Folha de São Paulo, na página 2. Sim, claro, cobriu a vida inteira sobre esse assunto, ele pode falar a respeito. Entendi. Entendeu? Entendi. Agora, se eu chamar o Paulo Vinícius Coelho, que é um grande jornalista esportivo, para Para falar cobrir de sobre política, economia. qual é a relevância? Tá. Tipo, eu não tô a fim de perder 3 segundos do meu tempo ouvindo a opinião dele sobre política e economia. Entendi. Por outro lado, eu não quero perder 3 segundos do meu tempo ouvindo o Clóvis Rossi falar sobre futebol. Entendi. Quer dizer, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado. A opinião importante é muito importante. Por quê? Porque cada um tem uma fonte. Cada Entendi. jornalista tem uma fonte. Então, eles ouvem coisas de pessoas diferentes. E eles juntam esse quebra-cabeça de um jeito diferente. É a mesma Claro, coisa que eu te entendi. der uma sala vazia e 5 móveis. Cada pessoa vai organizar aquele espaço de um jeito diferente. Agora, se eu organizar e se um arquiteto organizar, qual vai ser melhor? Entendi, porque ele estudou para isso, né? Já eu, Tá. às Você vezes, até pode esbarro até no imóvel. acertar, mas vai ser meio no feeling, meio no chutômetro mesmo, né? É, E eu desculpa, a vida acho. é curta para ser chutômetro. Não podemos fazer isso Bom, de novo. eu como profissional de dados, eu não posso chutar nunca. Eu sempre falo, brinco até com os alunos, falo assim, Por galera, não. favor. Vocês têm que apresentar fundamentado. Não pode chegar e achar o negócio porque vocês não são pagos para achar. Vocês são pagos para mostrar uma Na solução e verdade, eu ter não certeza daquilo. respiro para achar, não é assim? É, exatamente. Mas eu acho que Nem eu sei entendi. quanto energeticamente foi necessário para um átomo de oxigênio surgir. E eu vou Verdade. ficar gastando oxigênio só para achar? Não posso. Não Tem que pode. honrar o É uma oxigênio que eu questão de respiro. responsabilidade. E aí, a pergunta mais provocadora que vem a seguir é justamente isso. Qual é a importância do pensamento crítico nessa apuração dos fatos e nessa construção da opinião? Bom, acho que sem pensamento crítico a gente nem devia sair de casa Não mesmo, estava nem aqui, né? né? Não, nem devia sair de casa. Não, aqui a gente podia até estar com o poder de casa, mas aqui certamente na internet, falando para a pessoa, certamente não. É, a gente precisa de pensamento crítico, porque o que a gente tem? Foi alguma coisa que você acabou de falar. A gente tem uma massa de dados muito importante. Entendi. É muita informação. Se a gente não souber o que fazer com essa informação, a gente vai se perder. Eu tenho uma amiga que é uma grande profissional da área de comunicação e que ela fala uma coisa muito engraçada para mim. Ela tem mais ou menos a minha idade e ela fala assim: sabe o que é? A gente tem que contratar gente mais nova para entender, não o mundo, mas para coletar as informações. Ah, que A legal. gente. Mexer com a ferramenta. Só, é, a gente interpreta. Porque quando você está muito imerso na informação, você não sabe mesmo se aquilo é bom ou ruim, se está certo ou se está errado. Eu comparo um pouco a quando você vai num restaurante mexicano, você come tanta pimenta, você não sente o gosto de mais nada. É mesmo, né? É a mesma coisa. É, você tem tanta informação disponível que você não entende mais qual é a verdade e qual não é. Entendi. Então, consuma menos. E consuma com mais qualidade. Ok, ó, que dica interessante. E aí, a nossa décima pergunta, que não quer dizer que está acabando, vamos ver aqui a audiência, como é que está se pronunciando, né? Eu vi que o chat está bombando aqui, né? O Thiago participando efetivamente, a Elaine, Nelma, Dárcio, o bicho está pegando aqui. Depois nós vamos dar uma Olha, olhada aqui no, galera nos animada. comentários, está animado, o negócio está animado aqui. Muito bom. É, a décima pergunta. Como é que a leitura de grandes obras, né, principalmente você formado em literatura, mestrado em literatura, pode ajudar na formação do pensamento crítico? E se isso tem realmente relevância? Porque me parece que só o consumo de literatura técnica, de saber fazer alguma coisa ou de aplicar uma técnica, não é suficiente, né? Então eu queria um pouco da sua Não. visão disso. É, eu sempre começo, quando alguém me pergunta alguma coisa como isso, dizendo que a arte em geral não serve para nada. E a beleza é exatamente essa. Por que que você está ouvindo uma ópera? Porque eu estou, por prazer. Apenas prazer. Mas, superada essa questão do prazer, quando você tem uma visão de mundo alargada, e aqui eu vou ter que falar do meu objeto de estudo, porque
Ao contrário do Humberto Eco, eu não consigo me distanciar do objeto de estudo, continuo amando o meu objeto de estudo. É, você leu Machado de Assis e você entende o mundo em que ele vivia. Perfeito. Quando você entende o mundo em que ele vivia, aquilo começa a fazer parte do seu repertório. E você começa a fazer conexões, Comparações. comparações. Entendi. Você começa a criar uma teia que te ajuda a formar um pensamento crítico. Então, quando você tem, vou dar um exemplo bobo, mas quando você lê, por exemplo, Memórias Póstumas de Brás Cubas, que está ali falando daquele momento muito específico, fim do segundo reinado, da decadência, do segundo reinado, você começa a entender que aquilo não foi só naquele momento. Que aquele é um comportamento que Que vem se aquilo é um repetindo. comportamento cultural e que pode se repetir. Pode ser. Ah, entendi. Perfeito. Né? Então, assim, se você. Uma historinha só para polemizar aqui. Muita gente. Não sei se a nossa audiência é muito jovem para isso, tá? Mas muita gente dizia na época do Collor, que o Collor foi deposto. Não foi deposto, a rigor ele renunciou, mas ele começou a sofrer um processo de impeachment. Ok. Muita gente dizia que só isso aconteceu, ou que isso só aconteceu, porque a Globo estava passando Anos Rebeldes na TV naquela época. Existe essa teoria da conspiração, absurda. Tá, entendi. Bom sabemos, eu Mas gosto enfim, também. o fato é claro que não é por causa de uma minissérie de TV que um presidente caiu, ok? Mas também é claro que as pessoas viam aquilo na TV e entendiam que elas também podiam ir para a rua. Entendi, pode ter sido um motivador, né? Claro! Claro. E é isso, é o repertório. Eu falo assim, pô, se isso já aconteceu uma vez, e se eles tentaram fazer derrubar a ditadura indo para a rua, eu posso fazer derrubar Agora eu posso o também. presidente. Entendi, entendi. Não adiantou muito, porque a história está se repetindo lamentavelmente, não é mesmo? Menos de 30 anos depois, continuamos no mesmo lugar, né? Perfeito. Elegendo gente que a gente não deve, enfim. Mas isso é uma outra coisa. A questão é todas essas coisas, todo esse repertório, forma um caldo cultural que te ajuda a interpretar melhor a realidade. Ou antes, fazer relações que seriam impossíveis caso você não tivesse tido contato com essas obras. Então, sim, veja filmes, leia livros, ouça músicas, literatura técnica é importante, mas a literatura de verdade te faz ter um refinamento no pensamento que nenhuma literatura técnica vai te dar. Entendi. Eu concordo plenamente, né? E eu diria mais assim, quando eu sempre ministro aulas na área de tecnologia, eu falo que às vezes o conhecimento técnico da ferramenta, ele não consegue ser satisfatório para responder o problema que o leva a mexer na ferramenta. Então, primeiro você precisaria entender o problema para poder aplicar a ferramenta da melhor forma possível para resolver. E não entender o problema é justamente essa falta desse arcabouço mais amplo, mais rico, desses recursos ampliados, né, que você coloca muito bem, para poder ter essa compreensão para depois aplicar a técnica. Então, o que que eu percebo? E isso meio que vem se materializando. Eu vou lançar um vídeo recentemente, inclusive, seres pensantes, fiquem atentos aí, né? Eu vou deixar aqui passando o meu gerador de códigos aqui embaixo, ó, consegui fazer os negocinhos legais, eu tô super feliz. Mas uma live não, um vídeo que eu vou postar já na semana que vem, e aí vocês podem me cobrar se vocês não virem isso, é sobre esse tema que nós estamos falando, mas em cima de uma pesquisa da OCDE, com estudantes, da faixa etária de 15 anos considerados nativos digitais, que não conseguiam separar fatos de opinião. Ou seja, esses seres, quando adultos e forem procurar empregos, o fato de eles não terem esse arcabouço, essa visão maior de mundo, faz com que eles sejam apenas operadores de máquina ou operadores de software, né? Que é uma abordagem muito reduzida para uma realidade de mundo que está se encontrando, que é baseado na economia do conhecimento. Então, se informação vai ser o novo petróleo,
do milênio, né, que muitas correntes estudam esse tipo de detalhe, a gente vê esse surgimento dessas novas profissões, como engenheiro de dados, cientista de dados, analista de dados, né, que já é uma em decorrência desse movimento, dessa transformação, não ter desenvolvido o pensamento crítico, não ter essa visão de mundo mais amplificada, vai restringir a sua capacidade na resolução de problemas. Então, existe um impacto direto. Então, eu, como algo que eu vi e me sinto responsável em compartilhar e deixar isso com vocês, eu produzi um vídeo com 10 dicas fundamentais, entre elas algumas que nós discutimos aqui, mas outras mais focadas também em tecnologia. Beleza? Então, fica atento, não perde, já aproveita, inscreva-se nesse canal. O de canal é um canal de dicas super bacanas, como essa que a Renata está trazendo para a gente e outras mais. Legal? Eu fiquei um tempinho sem produzir por conta de alguns afazeres, mas agora eu estou melhorando a produção do canal, vai ficar muito mais bacana. Fiz aqui o meu jabazinho, mas eu espero que vocês tenham gostado. E agora a gente vai passar para o momento de olhar, Renata, para o nosso chat. Vamos lá dar uma olhada. Olhar para o É. chat. Eu vou simplesmente, enquanto eu olho aqui, pedir para Renata fazer as suas considerações, né, dessa discussão que nós tivemos, e depois eu vou começar a direcionar algumas perguntas a ela. Beleza, Renata? Vamos Fica à lá, vontade. vamos lá. Se eu desviar o olhar, não é porque eu estou Fica tranquilo. dando desatenção a você. Muito pelo contrário, é que eu estou aqui dando uma olhada no chat, vendo Poxa, o que que os tem que seres dar pensantes atenção para quem está assistindo publicaram. a gente, tem que dar atenção Verdade. para a audiência. Sem Com audiência certeza. não estaríamos aqui, não é Com mesmo? certeza. Bom, acho que o que eu queria destacar, assim, fazer Por um favor, um resumão. resumão, um fechamento. A primeira coisa que eu acho que é super fundamental falar não se baseie numa única fonte de informação. Ah, mas eu já estou acostumado a ouvir a rádio X. Porque o meu celular fica programado na Rádio X, quando toca de manhã o despertador, vai direto para a Rádio X. Muda a Rádio X para a Rádio Y e para a Rádio Z. Ah, eu vi um programa em que as pessoas começaram a falar mal de tal pessoa. Fala mal não é jornalismo, né? Entendi, tá? Fala mal é fofoca mesmo, no caso. Beleza, tem a Fuja. sua audiência, mas saiba que é fofoca. Não, não. Assim, vai embora. Por que você vai ficar preocupado com fofoca de gente que você não conhece, certo? Quer fazer fofoca? Faça de pessoas que você conhece. Pelo menos vai ter alguma diversão. Acho pequeno mesmo assim. Prefiro não fazê-lo. Terceira coisa que eu acho que é muito importante. Entenda quem escreveu aquela notícia. Certo. Ou quem produziu aquela notícia. Porque tem interesses escusos, Renata? Eventualmente, sim. Se for jornalismo de verdade, não. Mas é muito importante ter essas relações. Entender essas relações. É verdade. Tal pessoa falou sobre tal assunto. Dias depois, a gente descobre que tal pessoa tem uma empresa que conseguiu ganhar dinheiro com aquele assunto, né? Entendi. Tivemos recentemente uma questão de venda de ação da Petrobras na bolsa, que por acaso aconteceu de alguém vazar uma informação que fez com que muita gente ganhasse dinheiro. Pois é, acontece. Quem vazou? Quem Eu sei vazou? quem vazou. Eu sei o nome e o sobrenome da criatura. Olha só. Confio nisso? Já não confiava, mas se alguém confiava nessa criaturinha que vazou a informação, é melhor não confiar mais, não é? Verdade. Então, fica aí essa dica. Ótimo. Tem mais alguma ou eu posso já direcionar as perguntas aqui? Pode responder as perguntas. Tá, o Darcy ele coloca, para que se você pudesse explicar um pouquinho do jornalismo opinativo, de crônica, o investigativo, e o Tiago já emenda com o jornalismo literário, como por exemplo, Truman Capote, Gay Vamos lá. Talese, e por aí vai. Nossa, isso dá uma outra live, mas vamos Dá, nós, não, hein? tentar Juro. fazer a resposta mais sucinta aqui, né? Prometo que vai ser sucinto. Vamos lá. Ok. Informação é informação. Isso é inegociável, tá? Ponto. Jornalismo investigativo, e aí a gente tem. Vamos falar dos brasileiros, tá? Falar do Caco Barcelos, que faz um jornalismo investigativo de primeiríssima qualidade e tal.
Jornalismo investigativo. Todo jornalismo é investigativo, a gente já discutiu isso aqui Sim, hoje. exato, aprendi bastante. Mas existe um tipo de jornalismo que vai além, porque ele está falando sobre assuntos talvez perigosos, do ponto de vista do crime mesmo. A gente tem a história do Tim Lopes, por exemplo, que foi morto porque mexeu com quem não devia, de um jeito que não devia. Certo. Né? Então, o jornalismo investigativo tem muito disso, mas não só para descobrir crimes. Para descobrir implicações. Então, a gente tem jornalismo investigativo aplicado ao esporte, a gente tem jornalismo investigativo aplicado à política, aplicado às milícias, aplicado a vários assuntos, né? Entendi. E até a política, porque, por exemplo, quando o PC Farias morreu, aquilo foi jornalismo investigativo do começo ao fim, porque você não Sim, que tinha tinha mais especialistas nada. envolvidos e tal, E você ficava. não tinha nada, não tinha fonte. Porque quem estava ali morreu. Tá, claro, Então, você tem que investigar, claro, né? entendi. Então, isso é jornalismo investigativo. Aí, a outra questão é jornalismo, além do investigativo, opinativo. Opinativo de crônica e o literário. Então, Rapidamente. jornalismo opinativo é aquilo. Você estuda tanto sobre um assunto que, em algum momento, você passa a ter opiniões relevantes a respeito daquilo. Entendi. Relevantes, Mas né? é possível um veículo botar alguém lá que necessariamente não tem essa opinião? Ah, é. Hoje em Tá. dia, queridinho, Hoje em dia. infelizmente, é uma bobagem. Qualquer criatura que nasceu ontem já está Pode dando lá. opinião, Entendi. entendeu? Como é que você sabe que um jornalista opinativo é bom? Olhando no Google. De onde veio essa pessoa? O que ele fez antes de chegar aqui? Quem é ele na fila do pão? Não é mesmo? Aí você vai, estuda, entende o currículo da criatura, entende de onde ela veio, entende qual é a história dela, quem ele já entrevistou, por que que ele sabe aquilo que ele sabe e descobre se ele é um bom jornalista opinativo. Crônica. Crônica é quase literatura já, né? Quer dizer, crônica é literatura, mas jornalismo de crônica, a crônica jornalística, né, a crônica esportiva, ela tem um pé na realidade, ou seja, ela é provocada por um fato, né? Certo, Então, por certo. exemplo, você pode escrever uma crônica a partir de um jogo de futebol, por exemplo, né? Não por acaso a gente tem vários jogos de futebol com nomes tipo Batalha dos Aflitos, enfim, porque são histórias que inspiram quase que uma jornada do herói, por exemplo. E aí você está com o pé no jornalismo e um pé na literatura. Legal. O New Journalism, que o Thiago chamou de jornalismo literário, é uma outra coisa. Foi uma coisa que surgiu lá nos Estados Unidos, no fim dos anos 50, na New Yorker, na Esquire. E aí, o que que acontecia? O jornalista, ao invés de ir e ouvir, ele se colocava como personagem. Entendi. E isso muda tudo. Ele se colocava como um ator daquele momento. Como um ator daquele momento. Vamos de novo falar do Brasil, porque a gente merece falar de exemplos brasileiros. O Zé Hamilton Ribeiro, que hoje vocês devem conhecer porque faz Globo Rural, perdeu uma perna na Guerra do Vietnã. Nossa. Explodiu a perna dele Uma mina no campo numa minado. mina. Explodiu. Ele estava lá. E sabe o que ele falou para o repórter fotográfico? É. Faz a foto porque é uma capa. E foi capa, claro. Claro, depois ele desmaiou. Mas antes de desmaiar, ele teria dito: faz a foto, porque vai dar a capa. Estar no lugar e não se retirar da história, porque todo jornalista está no lugar, está Entendi. onde de fato está acontecendo. Quando você não se retira da história, aquilo vira new journalism, mas não é jornalismo literário. Eu não gosto muito desse nome, porque literatura é ficção e jornalismo tem que ser real. Entendi, entendi. Então, eu acho um pouco incômodo. Há muita gente que chama de jornalismo literário. Eu não gosto muito. Eu acho que é a mesma coisa que chamar de fake news é desinformação, entende? Entendi, é um aspecto mais técnico.
Muito bom. Eu vi aqui alguns comentários, né, e algumas perguntas também, mas eu acredito que você tenha respondido durante a live, principalmente na questão da confiança dos grandes veículos. Você mencionou, mostrou que existe uma tendência, não dá para ser imparcial, imparcialidade não existe. Você comentou uma série de coisas, falou aqui, por exemplo, a Elaine diz que está adorando a live, diz que se sente aqui muito confortável, nunca viu nada parecido, está adorando. Obrigada, Elaine, valeu, espero. Esse é o Obrigada. nosso objetivo, né? Então, agora eu vou fazer uma conclusão aqui, e na sequência eu só gostaria de saber, e aí vocês me coloquem no chat, se alguém vai precisar do certificado de participação, porque eu compartilho aqui o link para você preencher o form e vou colocar o código na tela, que precisa de um código lá para colocar, dizendo que você assistiu a live inteira, né? E aí você vai ter esse certificado de participação com o time da live lá colocado para você comprovar que você é um ser pensante, está aí desenvolvendo pensamento crítico, quer sair da zona de conforto, quer aprender mais, tá? Se fizer algum sentido para você. Se é apenas autodesenvolvimento e não precisa de certificado, não há por que você solicitá-lo, né? Tem uma frase aqui do Bertoldo Brecht que ele diz assim: quem não conhece a verdade não passa de um tolo, mas quem a conhece e a chama de mentira é um criminoso. Portanto, aquela ideia dos imbecis, eu poderia pedir a licença para o Humberto Eco dizer que imbecil é a pessoa que tenta manipular os outros, né? Porque ela sabe a verdade e ela quer confundir porque ela tem aí uma vantagem financeira, alguma outro tipo de vantagem escusa. E para mim, esse seria o grande desfecho dessa live, que não tenta responder tudo, mas tenta despertar a curiosidade e o pensamento crítico do ser pensante. O que que você comenta sobre isso, ô Renata? Eu acho que você tem razão. Acho que a gente precisa tomar muito cuidado, porque a gente precisa estar sempre. Outro dia, sabe aquela conselhos do He-Man que tem no Instagram? Não, não acompanho, mas ok, pode falar. É tipo uma brincadeira óbvia, né? Sim. Do He-Man. E outro dia eu vi uma frasezinha lá que parece muito idiota, mas é verdade. Assim, neutro é detergente. Você é alienado. Então, Ah, assim, ok. não dá para tentar ser neutro. Você tem que ter Uma opinião sobre as posição, coisas. sim, Só mas que uma. para ter opinião, você precisa estudar leis. Entendi. Se debruce, né? Então, Muito bom. estude, se debruce, gaste seus neurônios, porque eles Concordo. existem à vontade, como diz um grande professor meu, um querido Eles professor. existem à Ele diz assim, ó, vontade. tem neurônio à vontade, sua mãe gastou leite ninho com você. Senta e estuda, meu filho. Para de preguiça. Então é isso. Para de preguiça, senta e estuda. E aí você vai entender que o mundo é muito mais vasto. E quando você tiver essa humildade de entender que o mundo é muito mais vasto do que aquilo que você sabe, Sim. você vai entender mais e mais e mais e mais. E Concordo. isso é muito importante. E aí você nunca vai conseguir, nunca mais vai ser o tolo, o imbecil, o bobão. A que todos se referiram aqui nas frases que o AP falou durante a live. Legal. Eu vou deixar aqui no chat do próprio YouTube, pessoal, o link para quem quiser solicitar o certificado, tá? Vocês, por favor, cliquem nesse link. Eu já disponibilizei o código aí em cima, né? No, no, na tagzinha de cima do vídeo, para vocês olharem, tá? De antemão, eu já vou agradecer a participação de vocês. Inicialmente, eu coloquei aqui uma brincadeira do samba do crioulo louco lá, para dizer que era uma mistura, né? Mas se isso gerou algum tipo de conotação racista e tal, por favor, me desculpem, não foi esse o objetivo, né? Como a gente erra justamente por causa do contágio da ancestralidade que nós temos, e às vezes um comentário que às vezes era comum, né? Hoje em dia tem que tomar cuidado justamente porque tem algum peso em cima desse comentário. Então, por favor, apaguem isso, relaxem, né? Relevem sobre isso. E comentários a mais, eu gostaria de saber se tem mais algum. Senão, eu passo aqui o momento de encerrarmos e nos despedirmos. E Renata, por favor, a palavra é sua e bora lá. Estamos Eu queria primeiro momento de fechamento. agradecer muito, foi muito interessante, foi muito enriquecedor estar aqui hoje.
É muito bom falar sobre esses assuntos que são tão fundamentais no mundo em que a gente vive hoje. Eu queria agradecer cada pessoa que ocupou um tempinho olhando essa live, assistindo, interagindo, e queria só pedir que vocês, por favor, vejam, olhem criticamente sobre tudo. Não apenas aceitem. Apenas aceitar é muito pouco. A vida é muito maior do que apenas aceitar. Tenham uma visão crítica. Entendam que nem tudo que chega às nossas mãos é verdade. E não, e também entendam que não é importante estar sempre contra a corrente. Não é o caso de estar sempre achando que aquilo é uma teoria da conspiração. Nem sempre tudo é uma teoria da conspiração. Então, parcimônia, caldo de galinha e muita leitura. Isso vai fazer da gente, de cada um de nós, um leitor mais atento e mais crítico. Faço minhas as suas palavras e só acrescento uma frase que eu gosto, que inclusive consta de todas as minhas redes sociais, que é: mares calmos não formam bons marinheiros, né? Então busque sempre, não se coloque na zona de conforto, não aceite ficar apenas dentro da bolha, daquilo que lhe é confortável, que o algoritmo disponibilizou. Procure se desafiar, né? E procure sempre estudar e ler e acrescentar e ampliar o seu entendimento de mundo, o seu mapa. Beleza? Gente, muito obrigado pela presença de todos. Muito obrigado aqui pelo Darcio, pelo Sérgio, Solange, Elaine. Se eu não citar alguém que passou por aqui, Mariana, tá? Obrigado mesmo, valeu. Vocês são ótimos. Não existiria esse canal e não existiria essa vontade de compartilhar esse conteúdo se não tivesse aqui vocês como espectadores e com essa audiência maravilhosa. Tá? Caroline, muito obrigado. Tiago, Nelma, Marcela Aguilera. Tá, Nereide está sempre aqui com a gente, né? A professora ele dando aquele suporte legal, monstruoso. Muito obrigado, um ótimo final de semana para vocês. Não percam mais nenhum conteúdo do de canal. Vai sair um vídeo super legal que tem a ver com esse tema. Eu devo fazer mais dois temas. E a próxima live eu devo falar sobre a importância da ciência na formação do pensamento crítico. Tá? Então fica atento, fica com a gente e bom final de semana e até mais. Se cuidem.